A paz do Senhor Jesus. Mais um dia para a glória de Deus, nossa leitura bíblica. Aqui já é quase meia-noite, mas vamos lá. Glória a Deus, porque até aqui Ele tem nos ajudado. Senhor, nós te louvamos, te agradecemos por mais um dia. Por mais uma oportunidade que temos, ó Deus, de ler a Tua palavra, de meditar na Tua palavra. Senhor, neste momento eu te peço sabedoria e entendimento para a Tua glória. Em nome de Jesus. Amém. 1 Crônicas, capítulo 1. Amém. Adão, Sete e Enos, Cainá, Malalel, Jared, Enoque, Matusalém, Lameque, Noé, Sem, Cã e Jafé. Os filhos de Jafé foram Gomer, e Magog, Madai, Javã, e Dupau, e Meseque e Tiras. E os filhos de Gomer, Askenaz, Rifate e Togarma. E os filhos de Javã, Elisá, Tarsis, Quitim e Dani. Os filhos de Cã, Cuxi e Misraim, Epute e Canaã. E os filhos de Cuxi eram Seba, Avilá e Sabatá, e Ramá, Sabtecá, e os filhos de Ramá eram Sabá e Dedã. E Cuxi gerou a Nimrod, que começou a ser poderoso na terra. E Misraim gerou aos Ludeus, e aos Anameus, e aos Leabeus, e aos Nafiteus, e aos Patrocins, aos Casluins, dos quais procederam os filisteus, e aos Cafitoreus. E Canaã gerou a Sidom, seu primogênito, e a Et, e aos Jebuseus, e aos Amorreus, e aos Gigaseus, e os Aveus, e aos Arqueus, e aos Sineus, e aos Arvadeus, e aos Zemareus, e aos Amateus. E foram os filhos de Sem, Elão, e Assur, Artafade, Lude e Arã, e Uz, e U, e Jeter, e Meseque. E Arfaxede gerou a Selá, e Selá gerou a Eber. E Eber nasceram 2 filhos. O nome de um foi Peleg, porquanto nos seus dias se repartiu a terra, e o nome do seu irmão era Joctã. E Joctã gerou a Almodá, e a Selefe, e a Azar, Mavé, e a Gerá, e a Adorão, e a Uzal, e a Diclá, e Ebal, e a Abimael, e a Sabá, e a Ofir, e a Avilá, e a Jobabe. Todos estes foram filhos de Joctã. Sem, Arfaxade, Selá, Eber, Peleg, Hel, Serug, Naor, Tera, Abrão, que é Abraão. Os filhos de Abraão foram Isaque e Ismael. Estas são as gerações. O primogênito de Ismael foi Nebaiote e Quedar e Abdibel e Mibsão, e a Misma, e a Dumã, e a Massá, e a Haddad, e Temá, e Getur, Nafis e Quedemá. Estes foram os filhos de Ismael. Quanto aos filhos de Quetura, concubina de Abraão, esta deu à luz a Zirã, Joxã, Medá, Midian, Isbaque e Sua. E os filhos de Joxã foram Sabá e Deda. E os filhos de Midian, Efa e Éfer, Enoque e Abida e Euda. Todos estes foram os filhos de Quetura. E Abraão, pois, gerou a Isaque, e foram os filhos de Isaque, Esaú e Israel. Os filhos de Esaú, Elifaz, Reuel, Jeú, e Jalão e Corá. Os filhos de Elifaz, Temá e Omar, e Zefe, e Gaetã, e Kenaz, e Timna, e Amaleque. Os filhos de Reu, Naate, Zerá, Samá e Misa. E os filhos de Seir, Lotã e Sobal, e Zibeão e Aná, e Disson e Ezer, e Dizã. E os filhos de Lotã, Ori e Oma,
e a irmã de Lotã foi Tímina. Os filhos de Sobal eram Aliã, Manaate, e Ebal, e Sefe, e Onã. E os filhos de Zibeão eram Aías e Aná. Os filhos de Aná foi Dissom, e os filhos de Dissom foram Arão, Esba, Itra e Querá. Os filhos de Ezer eram Bila, e Zavã, e Jacaã. Os filhos de Diza eram Uz e Arã. E estes os reis que reinaram na terra de Edom, antes que reinasse sobre os filhos de Israel, Belá, filho de Beor, e era o nome da sua cidade, Dinabá. E morreu Belá, e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá, de Brosa. E morreu Jobabe, e reinou em seu lugar Uzão, da terra dos Temanitas. E morreu Uzão, e reinou em seu lugar Hadade, filho de Bedade. Este feriu os midianitas no campo de Moabe. E era o nome da sua cidade, Avite. E morreu Hadade, e reinou em seu lugar Sâmila, e de Masreca. E morreu Sâmila, e reinou em seu lugar Saul de Reobote, junto ao rio. E morreu Saul, e reinou em seu lugar Baal-Anã, filho de Aquibô. E morrendo Baal-Anã, Hadade reinou em seu lugar, e era o nome da sua cidade Pai. E o nome de sua mulher era Metabel, filha de Matred, a filha de Mesaabe. E morrendo Hadade, foram príncipes em Edom, o príncipe Tímina, o príncipe Alva, o príncipe Getete, o príncipe Aolibama, o príncipe Elá, o príncipe Pinom, o príncipe Kenaz, o príncipe Temá, o príncipe Mibisa, o príncipe Magdiel e o príncipe Irão. Estes foram os príncipes de Edom. Capítulo 2 de 1ª Crônica. Estes são os filhos de Israel: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Isacar, Zebulon, Dan, José, Benjamim, Naphtali, Gade e Azer. Os filhos de Judá foram Ionã e Selá. Estes 3 lhe nasceram da filha de Sua, a cananeia. E o primogênito de Judá, foi mau aos olhos do Senhor, pelo que o matou. Pelo que, porém, Tamar, sua nora, lhe deu à luz Perez e Zerá. Todos os filhos de Judá foram 5. Os filhos de Perez foram Esrom e Amu. E os filhos de Zerá, Zine e Etá e Ema e Calcol e Dara, 5 ao todo. E os filhos de Carmi foram Agar, o perturbador de Israel, que pecou no anátema. E o filho de Etam foi Azarias, e os filhos de Esrom, que lhe nasceram foram Jerameel e Rão, o Quelubai, e Rão gerou a Aminadab. Aminadab gerou a Naasson, príncipe dos filhos de Judá. E Naasson gerou a Salma, e Salma gerou a Boaz. E Boaz gerou a Obed. E Obed gerou a Jessé. E Jessé gerou a Eliabe, seu primogênito. E Abinadab, o segundo. E Simeia, o terceiro. Natanael, o quarto. Radai, o quinto. Ozem, o sexto. Davi, o sétimo. E foram suas irmãs Zeruia e Abigail. E foram os filhos de Zeruia, Abissai e Joabe e Azael, 3. E Abigail teve Amasa, e o pai de Amasa foi Jeter, o ismaelita. E Caleb, filho de Esrom, gerou filhos de Azuba, sua mulher, e de Jeriote. E os filhos desta foram estes: Jezer e Sobabe e Ardom. E morreu Azuba, e Caleb tomou para si a Efrata, a qual teve a Ur. E Ur gerou a Uri, e Uri gerou a Bezaleel. Então Esrom entrou a filha de Maqui, pai de Gileade, e, sendo ele de 60 anos, tomou a ela e deu à luz a Segube. E Segube gerou a Jair. Este tinha 23 cidades
na terra de Gileade. E Gessur e Arã tomaram deles as aldeias de Jair e Quenate e seus lugares, 60 cidades. Todos estes foram filhos de Maquir, pai de Gileade. E depois da morte de Esrom, em Caleb de Efrata, Abia, mulher de Esrom, lhe deu a Su, pai de Tecoa. E os filhos de Jerameel, primogênito de Esrom, foram Rão, o primogênito, e Buna, Eurém, e Ozem e Aias. Teve também Jerameel, ainda outra mulher, cujo nome era Tara. Esta foi a mãe de Onã. E foram os filhos de Rão, primogênito de Jerameel, Mas, e Jamim e Equer. E foram os filhos de Onã, Samai, Jada, e os filhos de Samai, Nadab e Abizur. E era o nome da mulher de Abizur, Abiail, que deu a Abá e a Melode. E foram os filhos de Nadab, Selede e Apaim. A Selede morreu sem filhos, e o filho de Apaim, foi Ize. E o filho de Ize, Sezã. E o filho de Sezã, Alai. E os filhos de Jada, irmão de Samai, foram Jeter, Jonathan. Jeter morreu sem filhos. E os filhos de Jonathan foram Perlete e Zaza. Estes foram os filhos de Jerameel. E Sezã não teve filhos, mas filhas, e tinha Sezã um servo egípcio, cujo nome era Jara. Deu, pois, Sezã sua filha por mulher a Jara, seu servo, e lhe deu Atai. E Atai gerou a Natã, e Natã gerou a Zabade. Zabade gerou a Eflau, Eflau gerou a Obed, e Obed gerou a Jeú, e Jeú gerou a Azarias. Azarias gerou a Elis, e Elis gerou a Eliasá. Eliasa gerou a Sismai, e Sismai gerou a Salum. E Salum gerou a Jecamias, e Jecamias gerou a Elisama. E foram os filhos de Caleb, irmão de Jerameel, Mesa, seu primogênito. Este foi pai de Zife, e os filhos de Maresa, pai de Hebron. E foram os filhos de Hebron, Coré, Tápua, e Requém, e Sema. E Sema gerou a Rão, pai de Jorquão, e Requém gerou a Samai, e foi o filho de Samaria, Samai, Maom foi pai de Bet-Zur. E Efa, a concubina de Caleb, teve Arã e a moça, e a Jazés, e Arã gerou a Gazés. E foram os filhos de Jadai, Rogem, e Jotão, e Jezã, Pelete, e Efa, e Saafe. Da Maaca, concubina, gerou a Caleb, a Seber e a Tirana. E a mulher de Saafe, pai de Madimana, teve a Seva, pai de Maquibena e pai de Gibeá, e foi a filha de Caleb, Aquisa. Estes foram os filhos de Caleb, filho de Ur, o primogênito de Efrata, Sobal, pai de Kiriate Jearim. E Salma, pai dos Belemitas, e Arev, pai de Bet-Gader. E foram os filhos de Sobal, pai de Kiriate Jerim, Aroé, e metade dos Menuetos. E as famílias de Kiriate Jearim foram os Itreus, e os Puteus, e os Sumateus, e os Misraeus. Destes saíram os Zorafteus e os Estaoleus. Os filhos de Selma foram Belém, e os Netofatitas, e Atarote, Bet, Joabe, e metade dos Manatitas, e os Zoritas, e as famílias dos escribas que habitavam em Jabes foram os Tiraletitas, os Simeatitas, e os Sacutitas. Estes os quineus que vieram de Amate, pai da casa de Recabe. Amém? Deus abençoe.